Pizza Power! Fala, velhinho e venha, beleza? Bem-vindos ao canal. Hoje vamos jogar Tartarugas Ninjas 4 para arcade, galera. Então, antes de continuar, se inscreve no canal, deixa aquele like, compartilha com os amigos, beleza? Então, vamos lá, vamos zerar esse clássico aqui dos arcades, galera. Então, vamos lá. Let's get shell! Galera, vamos jogar aqui com o Leonardo? This is April on the Lonely Morning. Hey, Krang! Bring that statue back, you bloated beanbag! É, galera, esse aqui é um clássico dos arcades. Eu lembro que quando eu jogava era difícil de zerar esse jogo nos fliperambas, né? Porque é um papa-ficha legal e você tinha que ter habilidade pra jogar direito isso aqui, né? O bacana era quando você jogava com os amigos, né? Mas pra mim na época era muito difícil, galera. Escreve nos comentários aí quem já perdeu várias fichas jogando esse jogo aqui, galera. Então vamos lá, vamos tentar zerar aqui. Prepare to die! Se eu não me engano, galera, tem uma versão para Super Nintendo que eu acho um pouquinho mais difícil quando você chega na metade do caminho do jogo, né? Lá pra um é meio complicadinho pra zerar. E aí a gente tem sempre uma pessoa pra te ajudar a jogar, né? Bem, galera, pra enfrentar esse chefão aqui tem que esperar ele ficar no chão, né? Quando estiver no alto, se desvia. É isso aí, galera, se estiver gostando, se inscreve no canal, deixa aquele like, compartilha com os amigos, beleza? Cara, pra época, isso aqui é um jogo com um incrível gráfico, né? Todo mundo tava querendo jogar esse jogo. Não!
to time. I'm going to mangle you, green slime ball. Essa fase aqui, galera, eu gosto um pouquinho. Muito maneiro. Prehistoric Turtlesaurus.
Ultra Time. Man, I just had a shower. Man, I just had a shower. Man, I just had a shower. Cowabunga! Skull and crossbones. Aqui já é uma fase complicadinha, galera. Dependendo de onde você andar, você pode bater na madeira e bater na tua cara. Tá vendo esse negócio aqui no chão? Tem que tomar cuidado pra não pisar em cima deles. O chato é que não dá nem pra prestar atenção bastante por causa dos inimigos, né? Mas vamos lá. Se estiver gostando, se inscreve no canal, deixa aquele like, compartilha com os amigos, beleza, galera? I feel seasick. Seasick.
Isso aí, galera. Se inscreve no canal, deixa aquele like, compartilha com os amigos, beleza? Galera, esse monstro aqui é muito difícil. É muito chato, cara. Quem souber uma estratégia melhor pra derrotar ele, deixa aí nos comentários, galera. Falando, olha a dificuldade pra enfrentar esse cara. Eu acho que é, pra mim, um dos mais difíceis chefões aqui desse jogo.
Finalmente. Porra. Neon Knight Riders. Isso aí, galera, quem estiver gostando, deixa aquele like, compartilha com os amigos, se inscreve no canal. Time. Face the wrath of Super Krang. Base, where no turtle has gone before. Isso aí, galera. Se inscreve no canal, deixa aquele like, compartilha com os amigos, beleza?
Deixa aí nos comentários o que vocês estão achando desse jogo aqui. Galera, que eu me lembre, eu acho que isso aqui é a última fase do jogo, hein? E devo já ir enfrentar o destruidor. Acho isso aí um erro do jogo, cara. Não pegar nesses personagens do raio. Porque a magia do jogo, assim, no mapa, né? Tinha que pegar neles também. I'm trapped!
pin? No! Anyone got a pin? Anyone got a pin? Technodrome, the final shell shock. Se é, galera, se inscreve no canal, deixa aquele like, compartilha com os amigos, beleza? Agora sim, chefão final, hein, galera? Destruidor, vamos lá. E também é um pouco difícil de enfrentar, galera. Se vocês tiverem uma estratégia boa que derrote ele mais rápido, escreve nos comentários, beleza? Vamos lá, falta pouco. Here's my battle. Yeah!
Teenage Mutant Ninja Turtles, our four reptilian heroes, have overcome the arch villain Shredder. Então é isso aí, galera. Zeramos mais um jogo. Espero que tenham gostado. Se inscreve no canal, deixa aquele like, compartilha com os amigos, beleza? Espero que tenham gostado. Valeu, galera. Fui!